ter visto a tua cara não me é estranha, não viram, foi aquilo que se passou nos bastidores. Por isso mesmo, vamos começar pela Luciana e pelo Ricardo Soler, eles que acabaram por ser os vencedores da noite. Para quem? Para a Luciana. Luciana, tens aqui um cantor para ti? Um cantor que cantou e encantou? Ele é o Beauty. O Beauty and I am the Beast. Ao contrário, não. Eu sou o monstro e ela é a Bela. Onde é que anda o Ricardo? Não sei, ele andava. Ah, ele foi ali já bem. Fui à casa bem. Eu sinto que melhor acompanhada era impossível. Portanto, isto só pode correr bem. Agora estou aqui preocupada com os pormenores, porque penso que estou de bebê, mas não estou. Isto é o vestidinho que faltam aqui, os últimos toquezinhos de fado. E tu, Ricardo, sentes-te num conto de fado? Eu sinto exatamente o mesmo com a Luciana. Eu não podia estar melhor acompanhado e é uma grande, grande honra estar finalmente, a tua cara não me é estranha, a encarnar um personagem, um grande, grande cantor que é o Pio Bryson, ao lado de uma grande, grande cantora que é a Luciana. Estou muito feliz. Como te viste ao espelho, como é que te sentiste? Sentes-te que és tu ou nem por isso? Sinto que sou eu, mas com outras características. É como se fosse um alter ego. É giro, é muito engraçado. Gostas dessa cor? E do cabelo? Gosto muito. Porque eu não tenho tido tempo para ir à praia, portanto isto é fabuloso. Já está. Adeus, você na TV, sempre a rodar e agora roda você. Não roda você, roda é a atuação dos dois, foi de facto magnífica. Eles que acabaram por ser os vencedores da noite.